E aí galera, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, dia 31 de outubro, estou aqui para mostrar para vocês uma curiosidade do Tibia. Para quem não sabe, existe essa criatura, né, que ela não toma dano de nenhum tipo, que é o The Halloween Harry, né? Ele aparece só no dia 31 de outubro, que é hoje, no caso. E o que ele faz? Bom, ele transforma as criaturas próximas, né? Os wolves aí que estão vendo que estão me perseguindo, inclusive o meu bonequinho aí, o meu char. Os wolves já estão até ficando longe. E ele transforma as criaturas, transforma as pessoas, muda a aparência para vampiro, fantasma, bruxo, esqueleto, múmia e a cabeça de abóbora, né? Ele começou em 2005 e ele aparece somente hoje, no dia 31 de outubro. Então. Então pessoal, se vocês tiverem a curiosidade, vem aqui, né, na Darwin Bridge e conheça o Halloween War Harry. No caso aqui, eu tô fazendo uma coisinha um pouquinho chata, né? Porque eu tô dando follow nele, então olha onde ele veio parar. Veio parar aqui longe, então acho que alguém pra achar ele vai ser difícil, certo? Então eu fico aqui com a minha aparência de fantasma, correndo pelas terras tibianas e assustar o povo aí, porque aqui é Halloween. Bom, e como vocês sabem, ainda nós temos a possibilidade de vê-lo em Hookgard. Então vamos lá em Hook e ver onde você pode encontrá-lo. Bom, galera, então estou aqui agora, ó, o Halloween Harry, que é encontrado nas terras de Hookgard. No caso, ele tá aqui, né? Ele tá aqui. Opa, vampire. Vou ficar vampire aqui em Hook, que é legal. Halloween Harry. Halloween Harry. Meu Deus, que nome difícil de falar. Espero que ele não me atinja, não me ataque. Socorro. Ah, pronto. Agora eu sou vampiro. Eu tava vestido de esqueleto desde o ano passado. Bom, pessoal, então é isso aí. Desejo para vocês um feliz Halloween, né? Feliz Dia das Bruxas. Lembrando também que hoje, dia 31 de outubro de 2017, saiu três novas montarias na loja, que é a Cranium Spider, Cave Tarantula e Gloomwindow. Tá bom? É isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado dessa curiosidade, que é o Halloween Wari, Harry. E é isso aí. Então, pessoal, não se esqueça. Curta os vídeos, se inscreva no canal que eu sempre trago um conteúdo novo e atualizado de Tibia. É isso aí, vejo vocês no Tibia.